Fala, Caião, fala, Braulio, fala, galera aí do Papo de Graça. Marcelo Marrom quer saber, na estrada. Hoje eu tô aqui em casa, no quintal de casa, na frente de casa, pra fazer uma pergunta, o sol batendo, acabou de chover, o cheiro de mato, isso aqui é muito gostoso, rapaz. O Caio se amarra nisso aqui, de vez em quando a gente abre um vinho, senta aqui nesse banquinho, ó, senta nesse banquinho, fica tomando um vinho de frente pra essa mata, coisa mais linda do mundo. É inspirador isso aqui, rapaz. Caio, Fábio, no dia que você vier aqui, o Braulio também, estão convidados para vir aqui em casa e a gente tomar esse vinho, mas a pergunta não quer calar. Não foi para isso que eu liguei a cama, foi fazer uma pergunta. Cara, o negócio é o seguinte, conta ou não conta? Um jovem, 20 anos de casado, apaixonado pela esposa e agora recém-convertido. E aí, conta as tranqueiras do passado ou deixa isso para lá? Porque ele lá tinha as fugidinhas dele, depois do futebol e tal. Por que eu estou te perguntando isso? Porque há quem diga que não deva se contar. Há quem diga que isso gera uma crise e quando o pastor fala para contar é porque ele quer administrar crises. E tem gente que fala que não é para contar, que é para deixar isso para lá, que passado é passado, está enterrado. É igual aquela pergunta da Laura Miller lá no Serginho Grana, um amigo meu e tal, mas dessa vez é um amigo meu mesmo que está com essa questão, veio me perguntar. E eu falei, olha, eu... sei lá, cara, eu vou perguntar ao Caio, vou deixar ele responder e mando o link pra você, entendeu? Lógico, eu já dei o meu ponto de vista pra ele, mas eu quero saber o seu. Conta ou não conta? Não conta. Não conta, Marrom, não conta. Pra Marrom. Quê? Pra quê, Marrom? Marrom, pra quê? Se no meu passado não cabe mais nada, pra que eu vou levar minha companheira de hoje para detalhes da minha vida passada? Porque minha companheira de hoje merece saber, quando me conhece, são os balizamentos mestres da minha vida até ali. Mas detalhamentos, eu tive não sei quantas mulheres, tinha uma assim... é ruim demais. Que gostava de mim assim, que gostava de fazer assim, que... E tem homem idiota que adora ficar com esse papo. Aí envenena o coração da mulher todinho. Quando a mulher tá zangada com ele, ela já fica pensando que ele tá recuperando relações antigas. Ou então começa a acusá-lo de coisas passadas. Mas eu sei que você já fez. É um inferno. Então pra quê, meu Deus? Que o cara tem que dar conta é do presente e não derrapar no futuro, né? É o que eu posso fazer. No meu passado não cabe mais nada, mas no meu futuro ainda cabe tudo. Então, o passado, nele houve erros, equívocos, acertos, arrependimentos, tropeções, levantamentos, que me trouxeram até aqui. E eu cheguei aqui com uma consciência... eu espero que cada um chegue com uma consciência limpa e boa diante de Deus e diante dos homens. E os compromissos que você faz, faça daqui para frente. Você vai fazer compromissos vinculados a derrames do seu passado? É loucura. Para qualquer um. É sujar a água para depois beber, literalmente. O cara vai, pega o passado, joga aquele lixo de passado na bacia, olha só. E depois vai ter que beber tudinho. Vai ter que beber. Vai ter que beber. Joga o entulho todo. Depois que joga... aquele caldo. Aí vai ter que beber aquela água, é daquela caneca que você vai beber ali. É loucura, é insanidade. E se o cara chega bem intencionado, com vontade de... tocar a vida para frente com sinceridade e fidelidade, o que importa do passado são alguns marcos referenciais. Agora, esses detalhes, quem comia, quem não comia, para quem deu, para quem não deu, como gostava, como não gostava, lá, ai, pelo amor de Deus, ninguém aguenta, ainda mais hoje em dia. Porque a narrativa mais simples inclui pelo menos uns 15 homens na vida da mulher. E só umas 30, mais light. Mais light. Umas 30 mulheres na vida de um homem. Quando tem um pouquinho mais de dilatamento, a mulher já tem umas 60 histórias empirocadas para contar. É.
E o homem tá aí com os seus... com as suas xerequices quase chegando a 100, depois de um tempo. Pra que trazer essa caca toda pra dentro da banheira, pra depois tomar banho e beber tudo outra vez? É ruim demais. Não! O Marrom quer saber! Da estrada! É, Marrom. Da estrada. Queridão.